Esta semana, Patti Lopes de Lacerda se volveu a tendência em redes luego de que sua íntima queda era exposta depois de que filtraram vídeos de ela em situações eróticas. No obstante, através de suas histórias em Instagram, Patti Lopes de Lacerda afirmou sentir-se mais forte que nunca. Tras ao escândalo, la guapa cantora deportiva rompeu o silêncio com sua pareja Y, comocionou aí usuários de redes sociais luego de compartilhar uma fotografia ao lado de seu novio Cris Scoponi, hijo del esportero argentino del Cruz Azul, Norberto Scoponi. Ao aparecer, luego de las filtrações de los vídeos íntimos de Patti Lopes de Lacerda, la apresentadora necesita mais que nunca el apoio de su pareja, ya que acompanhou-la instantânea com el. Seguinte mensagem, casi dos anos juntitos, mi apoio mais grande Y é o verdadeiro significado de amor incondicional, te amo e Y me haces demasiada falta, cuento los dias para estar juntitos outra vez. Em la imagem, se pode observar a Patti Lopes de Lacerda em los braços de Cris Scoponi, Y ao fundo se aprecia uma bonita vista ao mar. Hasta el término de esta edición, la fotografía alcanzó más de 11.000 me gusta, Y comentarios como los siguientes: mendigo pelo suerto do, la prueba de que el físico no es todo, no tienes que ser guapo ni tener cabelo para encontrar al amor de tu vida, suerto dot el pelón, saludos Patti, son una gran pareja, sique. Miracula publicação de Patti Lopes de Lacerda. Fuentes, Instagram, La Neta Noticias Y referia animate a comentar. Queremos saber tua opinião. Comentários powered by Facebook Comments.